Oi, oi bonita! Você comete esses erros na hora de se maquiar? Descubra agora os três equívocos mais comuns que podem arruinar aí a sua maquiagem. Se você é nova aqui, eu sou a Natasha, sou maquiadora visagista e aqui no meu canal a gente fala sobre visagismo, colorimetria, beleza com intenção e muito mais para trazer esse conceito prático para o seu dia a dia. O primeiro equívoco é que eu vejo muito minhas alunas de automaquiagem, eu vejo isso também quando eu dou... Aquela. troca aquela ideia na hora do atendimento, são as pessoas que pulam o skincare na hora de fazer a maquiagem. Ou elas estão pulando ou elas estão usando os produtos equivocados. Ah, porque fulana, influenciadora, usou e não se atenta ao seu tipo de pele. Ou acham que a pele é a mesma por toda a vida. Minha pele nasceu oleosa, agora vai ser oleosa. E só fico usando produtos para pele oleosa. Ao contrário, né? A pele que usa sempre. Então, é esse cuidado, então, primeiro, desse equívoco, é usar o skincare e usar o skincare correto. Nós não temos a mesma pele a vida toda, nem mesmo durante o ano ou até durante o dia. Então, principalmente no ano que a gente tem estações do ano diferente, um tempo mais seco, às vezes outro tempo mais úmido, mais quente, a nossa pele muda. Então é importante a gente saber adaptar também os produtos para quando a pele estiver mais seca, usar produtos adequados para pele seca. E quando a pele estiver mais oleosa, usar produtos adequados para pele oleosa. E sempre fazer o skincare. Porque se você tem dúvida se o skincare é ou não importante, faça esse teste: faça metade da sua pele com skincare, a outra metade deixa sem. E faça a sua maquiagem completa. Eu te garanto que no final da maquiagem, no finalzinho, assim, acabou a maquiagem, você já vai sentir muita diferença. Depois de passar algum tempo, 15, 20, 1 hora, três horas ou mais, você vai perceber mais ainda a diferença, que é grande. Então reflita aí, se você está usando sempre a vida toda os mesmos produtos, e preste atenção em como sua pele se comporta né, em diferentes estações e adapte para o produto certo. O segundo equívoco muito comum é a aplicação de pó, ou em excesso, ou até não aplicar. O excesso é quando a gente aplica sem tirar o excesso, é você pegar o pó aqui com a esponjinha e já vir direto na pele aplicando, conforme eu vou deixar aqui nesse exemplo. Quando a gente aplica assim, olha como fica uma camada branca, esbranquiçada, pigmentada do pó. Isso se o pó for branco, né? Se o pó for amarelo, outra cor, ele vai ficar aquele excesso da cor que é o pó. Isso vai deixar a maquiagem pesada, com aspecto envelhecido, e até pode craquelar, porque tá em excesso. Quando a gente aplica a quantidade ideal, ela vai selar. O que é selar? É você garantir. Que aquela base corretivo que você aplicou anteriormente eles fiquem no lugar, né, eles não saem do lugar, não transfiram e tenham maior durabilidade. Quando a gente aplica zero pó, pode acontecer de transferir essa maquiagem, você complementar as pessoas e ela for transferindo e também não ter uma durabilidade alta. Então, por isso a importância de aplicar o pó. É a importância de aplicar o pó na quantidade certa, suficiente, para que tenha o efeito desejado e que ele não se torne o vilão. E o terceiro equívoco que eu vejo muito, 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 muito. Será que você tá zerada? Não comete nem o primeiro, nem o segundo, Bom, se comete esse terceiro: é não aplicar o blush. Ou aplicar o blush de maneira incorreta. Gente, blush é vida, ele que dá aquela emoção, que dá aquele aspecto saudável na pele. Tem um vídeo que eu gravei, vou deixar aqui também um trechozinho, que eu fiz a minha... O vídeo todo praticamente sem blush, porque eu queria gravar a aplicação do blush num outro vídeo, sabe, aproveitar uma maquiagem só, várias etapas <laughs> para gravar várias coisas, e eu não tava me sentindo bem, e falava assim, gente, tá errado isso. A luz não tá boa, a câmera tá... Não está funcionando hoje. Eu não conseguia me sentir bonita na câmera. Achava que tinha alguma coisa errada. No momento que eu apliquei o blush. Puff, nossa senhora. Mudou tudo. Me senti bonita. Me senti com presença. senti transmitindo uma emoção. Uma sensação. E é isso que o blush faz. E é essa a importância do blush. Olha a diferença do antes e depois. Como a gente se apresenta de uma forma diferente. Muitas pessoas têm medo de aplicar o blush por não saber. Mas um blush, ele pode. não precisa ser o rosinha de sempre. Ai, ah, mas eu não gosto de rosa. Então não aplica o rosa, aplica o marronzinho. Até hoje eu apliquei um blush mais marrom. Então a gente aplica da maneira correta. Seja ele um pouco mais à frente da maneira que eu estou agora. Ou seja ele um pouquinho mais acima, caso você tenha. Essa região mais volumosa e queira disfarçar é só aplicar um pouquinho para cima. A gente adapta a forma de aplicar, mas não pula essa etapa. E aí me conta, qual desses erros você está cometendo? Lembrando que eu tenho o um Bonito na Make, que é o meu curso online de automaquiagem onde eu ensino você se maquiar com a intenção de maneira prática, de maneira rápida, de maneira eficiente, que você pode ver mais informações no link que eu vou deixar aqui na descrição. E olha só, quero ver aqui nos comentários qual é o que você cometia, mas a partir de agora você não cometerá mais. Eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.